Considere a sequência numérica. Está aqui os valores. Nessa sequência, a soma do 11º e do 15º termo. Então, só vou contar aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deixa eu contar aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, já marquei aqui na sequência o que eu quero. Pessoal, novidade na Vunesp. Ou é a posição ou é o próprio número. Ou é a posição ou é o próprio número. Cuidado com isso. É uma tendência agora da banca. A maldade está ou na posição, que foi a questão anterior, ou no próprio número. Tá? Também não vou fazer rodeios aqui. Tá? O que está acontecendo? Isso o aluno percebe claramente. Ó, 1.402 para o 701, ele dividiu por 2. Não é isso? 701 para 700, ele diminuiu 1. De 700 para 350, ele dividiu por 2. Aí o aluno, me dei bem, né? Agora, pela lógica, ele vai diminuir 1. Só que ele divide de novo por 2. Ó, lágrimas vão rolar. Na verdade, as lágrimas já estão rolando. Não é verdade? Você já está apavorado. Na tua cabeça já estava tudo resolvido. Pô, goiabada. Divide, diminui. Divide, diminui. Só que aqui é uma maldade. Ele dividiu de novo. Né? E aqui, ó, ele diminuiu de 1. E agora, ele dividiu por 2. E aqui, ele diminuiu 1. Pessoal, o que está acontecendo ali? Vamos lá, vamos trocar uma ideia. Quando o número é par, aí que o aluno tem que ter a noção da matemática básica. Olha a importância da matemática básica. Quando o número é par, ele divide por 2. Quando o número é ímpar, ele diminui de 1. Essa é a jogada. É uma operação básica que ele está fazendo ali. Quando o número é par, divide por 2. Quando o número é ímpar, diminui 1. Vê se não é isso. 1.402 é par. Pô, se ele é par, divide por 2. Né? Vai dar 701. Pô. 701 é ímpar. Pô, então, se é ímpar, diminui 1, pela lógica. 701 menos 1 vai dar 700. Aí ele segue. Né? 700 é par, divide por 2. 350 é par, divide por 2. 175 é ímpar. Bom, se é ímpar, diminui 1. 174 é par, divide por 2. 87 é ímpar. Pô, se é ímpar, diminui 1. Então, ficou claro para os senhores o que está acontecendo? Lindo demais, né? Agora, seguindo aqui com a lógica. 86 é par ou é ímpar? É par. Bom, se é par, cara, divide por 2. 86 dividido por 2 vai dar 43. Não é isso? Olha aí para o inimigo não agir, hein? Vamos lá, hein? 43 é ímpar. Se é ímpar, diminui 1. 43 menos 1 vai dar 42. 42 é par. 42 dividido por 2 vai dar 21. 21 é ímpar. Então, diminui. 21 menos 1 vai dar 20. 20 é par. Se é par, divide por 2, vai dar 10. Engole o choro e se embora. O 10 é par. Se é par, divide por 2. 10 dividido por 2 vai dar 5. O 5 é ímpar, diminui 1. 5 menos 1, 4. Como ele quer a soma, né? Ele quer a soma do 15 com 11, né? 11º com 15º. 21 mais 4 vai dar 25. Qual é a resposta correta?
Letra C, de churrasco da aprovação.